Fala galerinha do YouTube, que eu falo de Nimbé, vídeo para mais vídeo aqui no canal. Hoje, né? O que, Júlio? Um lobo! O quê? Um lobo! Tu tá flutuando, mano! Aqui tem um lobo! Eu lembro que aqui dentro do baú tinha um osso. Peguei o... Ai, eu não consigo domesticar porque eu tô lagado. Tá parado, mano. Vem, aqui, doméstica. Fica parado, lobo. De primeira. Cadê tu? Eu não consigo. Cadê? Cadê tu? Moça, antes que eles fogem. Toma. O teu cachorro tá desgastado, não tem moço. Deixa eu ver se ele está aqui ainda. A gente já começou a saga já, né? Achando cachorro. Vem, aqui tem um. Consegui domesticar. Tu conseguiu domesticar um? Pronto, já tá bom. Pega, cão. Pega, cão. Pega. Isso. Meu. Meu tá bom. Casa, que coisa linda. Coisa bonita de bonita. Se a gente tiver um negócio aqui, nós poderíamos dar um nome pra ele. É. Fazer uma bigorna. Ó, cadê? Deixa eu ver. Galera, eu também construí um deus muito forte. Aí a gente vai construir outro, né, André? Uhum. Ali tem mais um cachorro, deixa eu ver se tem mais osso. Tem mais um osso. Um osso? Tira esse osso. Desculpa. Ih, tô com dois cachorros. Deixa eu ver se encontrou outro, Adri. Tem outro aqui, Adri. Vem. Tem outro dois. Vem, cadê tu? Não sei se eu já não tenho. Eles estão aqui. Vem cá. Rápido, tô segurando eles. Corre, Adri. Tu não quer o cachorro, não? Só tem um osso, só. Pega. Vai domesticando. Ferrou, Adri. Doc, vem. Agora eu vou aqui. Eu tô indo aqui com você. Esse é os meus. Eu tô cuidando. Eles querem te matar, Adri. Tu bateu nos outros. Tu bateu no cachorro. Ele está te seguindo, é o teu cachorro. Ah, não. Vou fazer o quê? Se eu bater nele, os outros cachorros vão por cima de mim. Cachorro. Cadê o nosso cachorro? Esse merda não passa de meio do mundo. Que é. Entendeu? Eu estiquei demais.
Agora eu vou ir lá. Esquenta os ferros. Tu tem dois? Uhum. Eu também. Vou lá em cima ver se na montanha tem mais lobos. Agora eu posso. Deixa eu ver. Eu posso fazer um arco. Adri, tu pode fazer um arco? Não sei. Eu tenho três negócios lá. E você vai caçar. Eu mesmo vou ter que pegar areia pra fazer. Negócio. Olha, gente, vai tacar não? Ó, pega aqui. Pega! O cachorro sonso tá. Ó, a vaca tá na frente dele. Pega! Depois que eu falo com os cachorros, eu vou morrer. Pega, ó. Pega, pega. Nossa, eu vou matar esses cachorros, velho. Eu vou ir no deserto pegar areia. Aproveitar e ir lá nos rios. Abóbora, Adri. Ih, as caras delas estão cortadas. E como que a gente faz? Era um gol. Tu morreu de novo, não foi? Ainda bem que meu celular não tá gravando tua tela. Cadê o outro? Cadê? Eu tô pensando na gente mudar de casa. Mudar a casa. Melhor a casa não, né? Porque a gente tem medo de fazer a casa, né? Hein? Não construir a casa agora não, né? Pega, ovelha, vai. Pega, vai. Pega, burro. Pega lá. Vamos, ovelha. Vamos, pega. Não, tá sentado. Um vai ser Fred e outro vai ser Black. Encontrei aquela estátua que tu tava. Não tá dormindo, tá?